Olá, João. Tô em casa aí, fazendo serviço em casa, meio adoentado, a pressão tá subindo e baixando. E tô repousando em casa, mas não paro de trabalhar, né? Nosso cliente aí nos solicitou o conserto do aspirador dele da Cash novinho. Ele comprou pela internet, comprou ele com a voltagem 210 volts. Esse é o motor bonzinho que eu usar, não deu certo, queimou, porque a energia aqui no nosso estado, cidade, é 220 volts. Esse nosso cliente, ele já comprou uma máquina conosco da Cash e ele confia no nosso trabalho, atendimento e qualidade, então nos solicitou o conserto. Ele nos solicitou ontem, menos de 24 horas, o motor já chegou. Já pedi ao meu distribuidor mandou, né? E tô aqui vou colocar o motorzinho novo, original, na maquininha dele. O aspirador dele aqui, ó. Vou mostrar a vocês aí. Aqui tá a notinha. O meu distribuidor que sempre tá comigo alinhado, mandando as peças. E aqui tá o motor novo, original, mesmo modelo, só a voltagem que é diferente. O dele 110 e o daqui é 220. Aí nossa energia de Pernambuco, Recife é essa. Pedindo esse obrigado aí ao William pela confiança no nosso trabalho, é isso, né? Quem trabalha certinho, o sucesso é certo também, né? Aí vocês acompanham aí a colocação, né, do motorzinho, que até mesmo vocês podem fazer em casa, né? Mas se vocês não têm tempo, é melhor contratar o técnico especializado, né? Porque então tem as etapas de chegar e fazer a montagem. Que pena aqui que eu não gravei desmontando, mas quem ficar me acompanhando irá nos próximos vídeos. Tem vários serviços que eu vou fazendo, né? E divulgando aí com a rapaziada. Ficar atento aí. Vou fazer aqui a colocação do motor. É mais fácil. Todo encaixadinho. Ele já vem com a borrachinha, os fios saem aqui do lado. Pode sair aqui do lado. Aí vem a outra parte de cima que prende aqui, encaixa. Opa, é essa daqui, essa mesmo. E ó, aí vai se montando. E aqui onde pega 4 parafusos. Tá aqui minhas ferramentas. Sempre anda comigo umas ferramentas básicas, que é dentro da minha pochete. Tem a outros que tá ali, que esse foi mexido ontem. Tá aqui, ó.
jogo de chave torque. Aí eu ontem botei esse aqui que não tinha necessidade. Acho que foi esse aqui. Muito bom. O cara que gosta de trabalhar, ele não para não. Ele, mesmo no repouso, faz serviço simples, né? E ganha um troquinho, né? Aqui. Direitinho. Não tá faltando nada. Porque às vezes a falta de prática tá mexendo direto. Não mexe em tantos assim, só a pedido do cliente, porque tem alguns serviços que não vale a pena para os clientes. Os clientes acham que não vale a pena consertar, que vale, né? Você bota o motor original, tipo, eu tô fazendo isso aqui novinho, eu tenho um da casa para fazer, ó, usado, que eu trabalho com troca e venda. O cliente chega com o dele quebrado, eu já tenho pronto para fazer a troca, ou até mesmo vender, né? Vender ao cliente, ou venda à base de troca. O cliente deixa o dele, leva o meu com desconto. E a gente faz a catraca girar, né? Atende o cliente com rapidez, eficiência e o cliente sai satisfeito. A buchinha, que é daqui, ó, pega aqui, encaixa. Vem, se quiser aqui, ó, fazer já um teste rápido, aqui eu vou logo colocar aqui o cabo de força dele. Trabalhando improvisado em casa, né? Vou montar uma outra bancada aqui na minha casa para trabalhar, né? Só não gosto de ensinar meu endereço para os clientes, né? Porque tem alguns clientes que não respeitam a hora de descanso do camarada, né? E minha hora de descanso é descanso. Não gosto de trabalhar não, assim, minha hora de lazer é casa, estou em casa descansando numa boa. A travinha é essa. Comprar aquela parafusadeirinha, a bateria é um adiante. Eu tinha e dei fim vendendo, né? Também emprestei a alguns clientes e nunca mais entregaram. E também já troquei, né? Sempre fazendo rolo, aí tem a vantagem de fazer dinheiro e ficar sem a ferramenta, né? Esquecer de comprar. Comprar aqui, vem conectar o cabo de força aqui na chave branca. Direitinho, encaixar aqui, o cabo vai para lá. Pronto, família, tá ali, ó, já conectado na tomada, já encaixado. Falta botar 4 parafusinhos. Antes de parafusar na bancada, eu faço o teste.
perfeito aqui. E show de bola. Tá aqui a alça dele. Botar a alça parafusar em show. Finalizado, espuminha no lugar importante para conservar o aspirador. Show de bola. Vem buscar o William. Meu cliente aí de Lava Jato. Tá pronto, sua peça aqui de ganhar dinheiro. Venha-se embora. Não se esquece de dar aquele like e compartilhar o vídeo.